Fala aí, truqueiros e truqueiras de todo o Brasil, tudo beleza? Meu nome é Diego Ramos, para quem não me conhece, estamos começando mais um programa, 1 Minuto Food Truck. Então fique ligado, acesse youtube.com/1minutofoodtruck. Hoje eu tô com um grande amigo meu aqui, o Rodrigo. E aí, Rodrigão? Beleza. Como é que você tá, meu brother? Beleza? Beleza. O Rodrigo é do Frulato Shake. E hoje ele vai contar para vocês aí como é que tem sido para ele o mercado, como é que é a mercadoria dele. Fala pra galera aí do seu cardápio, como é que tá sendo o mercado para vocês. Faz mais ou menos 2 semanas que a gente começou. Pô, 2 semanas? 2 semaninhas. Você é louco, os caras estão cheirando a leite, a hipoglossa. Bem novinho, mas a gente tem um cardápio bem extenso. Temos 38 sabores, bem diferenciados. Ah, bacana. E o pessoal tá gostando bastante. Estão gostando? Muito, muito. Pô, que legal, a aceitação é tudo, né? Muito, muito. E qual que é a base, assim, do shake de vocês? A base, a gente usa uma base com leite 0% trans. A gente usa bastante produto, só que italiano, então é um produto bem diferenciado, assim, bem diferente mesmo. Qualidade altíssima. Altíssima. É só milkshake top. É? E você tem participado de vários eventos? Como é que tem sido para então, vocês? Então, a gente está com uma agenda bem cheia, graças a Deus. Agora no final do ano a gente vai ficar 1 mês em Riviera. Uau! Vai ser bem legal. Show, hein? Lá em Riviera vocês vão arrebentar no calor. Se Deus quiser, vai dar tudo certo lá. Já tá dando certo, então. Tá vendo, galera? Quem é Frulato Shake, procura aí. Qual que é o endereço, sabe? Instagram, Face? É frulatoshake.com.br. Já tem site, os caras são ninja, meu. É bom pra caramba. Ó, tô tomando o meu aqui, é muito procura bom. A gente lá no Insta, no Face, Frulato Shake, que vocês vão gostar bastante. Isso aí, procura mesmo, Frulato Shake, Frulato Shake e Companhia. Esse é o Rodrigão, parceiro meu, aqui pro 1 Minuto Food Truck. Fique bem ligado, acesse youtube.com/1minutofoodtruck, se inscreva lá no nosso canal, tem bastante coisa legal pra contar pra vocês, beleza? A gente vai contar tudo o que nós sabemos. Fui! Falou!